As andorinhas voltaram e eu também voltei. Candidamente, frouxa. Será que mais uma meia hora vem um peixe aí, compadre? O pescador tem que ter paciência, viu? Ah, paciência. Tem que ter calma, muita paciência. E nas lavouras? O que é que ele tem que ter paciência ou não? Tem que estar olhando a lavoura todo dia. E atitude! O louco! E atitude! Aí, olha o peixe! Pelo amor de Deus! Esse é grande! Paciência e atitude! Foi de última hora isso aí! Foi! Essa é a atitude que tem que ter, ó. E esse peixe é grande, esperto. Pode apostar, viu? Então, mas eu acho que pelo tamanho aqui, nós vamos ter que fazer um corte aqui pra ver o que que vem lá, não é não? Ver se tá cantando, vamos ver se tá cantando mesmo esse a peixe deve ser maior do que o outro. Será? É. É possível, né? Com certeza. Se você conseguir trazer ele pra fora aqui. Trago, né? Pode porque postar tá todo mundo que eu na expectativa. Ele tá puxando a fritão aqui, ó. Pelo amor de Deus. Eu vou ter que ir atrás dele, viu? Você vai ter que ir atrás Faz dele. Faz um corte aí que eu vou atrás dele. Beleza. Onde é que tá o peixe, homem? Tá longe. Tá longe. Nossa senhora. Tá longe. Ele deve estar lá do outro lado. E essa represa aqui tem uns 10 hectares, mais ou menos. Deve estar lá do outro lado. Você tem muita linha aí? Você tem chumbo ainda no... Tem bastante. Eu vim preparado. Vem preparado, né? Vim. Isso aqui vai demorar, viu? Então vamos. Tem que fazer mais um corte aqui, então. Isso aqui vai demorar. Esperamos aí, então. No próximo intervalo a gente mostra o que foi que saiu. Vamos aos comerciais. Rapaz, dá uma olhada na vara. Você já tá cansado, tá meio suado? Olha, dá uma olhada na vara. Não, não. Tem sentido de ser grande, hein? Olha, tá fazendo um ponto de interrogação. Peixe é grande. Que é o que todos nós estamos pensando, tentando decifrar o tamanho desse peixinho. Macu de 10 quilos, pelo menos. Pegou um grande aqui, hein? Ah, esse aqui é maior. É maior que aquele? É maior. Nós vamos mostrar enquanto isso a imagem do outro, só para vocês terem uma ideia do que vem por aí. Só dá uma olhada na linha, olha. Dá uma olhada não, nisso. Não, a curvatura da vara. Olha. É impressionante. Só que parece que ele parou de fazer barulho na frição, né? Será que ele já cansou? É, tá cansando um pouquinho. Vê um pouquinho se ele vai. É hora dele chegar mais perto. Também, até eu tô cansado. Eu tô vendo, você tá suado? É, até eu tô cansado. É, e ele continua ali, ó. No brilho da água, no brilho do sol. O galo já tá cantando, escutaram ali, ó? É, já é fim do dia. Vamos ver. Não, mas ele vem. Vamos ver se até mais tarde. Deixa eu ir voltando pro meu lugar, porque lá na prainha é mais fácil tirar esse peixe. Lá na prainha, né? É, lá na prainha. Na prainha do Rio Cuiabá? Vai, cuidado aí, hein? Mas ele resolveu correr de novo, hein? Resolveu correr. E ele ainda tem fôlego, homem. Tem. Tá parecendo o produtor brasileiro, sem logística, umas condições de transporte inadequadas, sem financiamento, o milho tá sendo armazenado fora do armazém, custo de produção alto, ferrugem asiática, ainda bem que nós temos alguma ação. Agora ele coverpa. Esse peixe tem atitude, mas nós temos que ter atitude também, não é não? Tem que ter monitoramento. Monitoramento. Eu tô monitorando aqui, cuidando da linha, cuidando de tudo. Por isso que ele vai sair. Tem que entrar na lavoura, tem que olhar diariamente, ver como é que está a situação da lavoura. Tem que controlar a lagarta logo quando ela estiver nos primeiros instares. Quando ela estiver logo pequenininha, porque depois que fica grande, olha o trabalho que dá, ó. E aí? Ó, o que saiu aqui? Avisar todo mundo, o pacu é grande, mas olha, falando sério, isso aqui é uma brincadeira, é um lazer. Mas olha, tem um monitoramento muito importante aí, ó, que a gente tem que fazer. Você vai ter muito resultado, vai dar um resultado fenomenal. E o resultado é mais ou menos igual a pescaria. Olha o peixe chegando aí, ó. Olha aí. Pega pra mim, Wanderlei. Pega ele no rabo aí, por favor. Com certeza, pegar no rabo é comigo mesmo. Aí. Não bate o rabo. Ô, Mara! Esse é o camarada. Segura aí. Aí, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada. Ele tá bem grande. Eu acho que ele passa de 15 quilos. É isso, ó. Se ele bem feito o trabalho, a gente colhe um bom resultado. E aí está. Valeu? Valeu. Um abraço. Eu queria que você voltasse ao menos pra buscar alguns objetos que na despedida você não
levou.